começando a filmagem, tá? Maior, isso aqui é maior. Ah, não, é maior. Então, mas por quê? Tu tava com menor aquele dia que eu queria que ela viesse. Só porque isso não era. Era assim que eu disse. Sabe que eu queria que o seu Zé comprasse um. Mas eu gosto de grande, né? Quem tem grande não tem como trocar pra esse aqui. Sabe que é assim? É porque vai pra fora. É, entendeu? E já tinha outro, já tinha aquele que ele varia pra fora também. Mas eu acho bom assim, mudar. Entendeu? Porque você compra, todo mundo tá falando que ele quer comprar o menor. O menor vai ser isso, porque que ali já assim, eu jogo bastante coisa. Na posição da comida. Aí tu tem que ter lugar pra botar outras roupas, entendeu? E sapatos, essas coisas, vai. Eu estranhei esse livro de 94. Vai durar até o